Depois da derrota do Barça para o Mônaco na Champions, o goleiro Ter Stegen tem sido bastante criticado por conta do erro na saída de bola que resultou na expulsão de Eric Garcia logo aos 11 minutos de partida. Não bastasse o burburinho nas redes sociais, onde o goleiro inclusive desativou os comentários na sua conta do Instagram, Lamine Yamal participou de uma dinâmica da Kings League, onde ele foi convidado a escolher seu time ideal e as palavras do garoto causaram um grande alvoroço nas redes sociais. Se liga no vídeo. Vamos a imaginarnos que tienes un equipo en la Kings League Jobs. ¿Quién sería tu portero? Iñaki Peña, ¿Defensas? Araujo y Pau Cuarzo, ¿Medios? Gavi, Pedri, ¿Y arriba? Nico G, Nico, ¿y tú? ¿Jugador presidente? para presidente, ¿Entrenador? Hans Flick, ¿Quién te haría el himno? podría referirnos a Alejandro Valde, ¿Colores de tu equipación? azul y rojo, ¿Norma que añadirías? o de chilena Valde. Jerry apunta, ¿eh? ¿Qué streamer te gustaría como copresidente si fueses tu presi? Ok, ya mis amigos. ¿Qué jugador del Barça crees que lo haría bien como presidente? Íñigo Martínez, ¿Contra qué equipo te gustaría jugar? Versalles, ¿Qué leyenda ficharías como jugador 13 para tu equipo? Robert, ¿Robert o Robinho? Robert. ¿Cómo se llamaría tu equipo? Una celebración si un día no Cupra marcas un número. Meus amigos, o Yamal deixou o Ter Stegen de fora da lista justamente pouco depois da falha do goleiro. Pode ter sido uma escolha pessoal do Yamal, mas isso com certeza aumenta as críticas para cima do Ter Stegen. Mas me diz aí, o que vocês acharam das palavras do Yamal e o que acham da fase do momento vivido pelo Ter Stegen? Comenta aqui embaixo e se inscreve no canal para ficar por dentro de tudo que acontece dentro do Barcelona, tá beleza?